Se quiser pôr à prova o caráter de um homem, dê-lhe poder. Abraham Lincoln, presidente dos Estados Unidos. O Cerco de Vicksburg. O Cerco de Vicksburg foi uma grande batalha travada no contexto da Campanha de Vicksburg durante a Guerra Civil dos Estados Unidos. Ocorreu de 18 de maio a 4 de julho de 1863. A campanha compreendeu 11 batalhas. Numa série de manobras, Ulysses Simpson Grant, major-general da União, que comandava o exército do Tennessee, atravessou o rio Mississippi e forçou o recuo das forças confederadas de John Clifford Pemberton, que havia montado uma posição defensiva na cidade de Vicksburg, no estado do Mississippi. Em 25 de maio, Ulysses Simpson Grant iniciou um prolongado cerco a Vicksburg. Sem receber reforços e com poucos suprimentos, os confederados ainda conseguiram resistir por uns 40 dias. Mas, vencidos pela falta de abastecimento, foram obrigados a se render no dia 4 de julho de 1863. Naquela data, 30 mil soldados confederados do exército do Mississippi, sob o comando do tenente-general John Clifford Pemberton, depuseram suas armas diante das forças da União, sob o comando de Ulysses Simpson Grant. Com isso, as tropas do governo dos Estados Unidos assumiram o controle total do importante rio Mississippi. Com a vitória da União, manteve-se a unidade nacional e a escravidão foi abolida definitivamente, tendo início o processo de garantia de direitos civis aos escravos libertos. Segundo a lenda, os líderes sulistas esconderam uma gigantesca quantidade de ouro, visando uma futura revolta com a finalidade de restaurar os Estados Confederados da América. Este ouro nunca mais foi encontrado, desencadeando uma louca busca que dura até os dias de hoje. É a incessante busca pelo ouro confederado. A Ku Klux Klan, movimento cruel e racista que defende correntes reacionárias e extremistas, tais como a supremacia branca, surgiu nos chamados Estados Confederados na década de 1860. A Gibis Animation, entretenimento multimídia e audiovisual, apresenta O Ouro dos Confederados e o Pacto Ku Klux Klan. Em um bosque perto de Pulaski, estado do Tennessee, alguns anos depois do fim da Guerra de Secessão. Thank you.
Silêncio, homens da clã! Ouçam as palavras do grande mestre! Durante todos esses terríveis anos que se seguiram à derrota, nós, filhos do Sul, orgulhosos membros da Ku Klux Klan, preparamos a vingança contra os abutres nortistas. Vingança! Morte aos vampiros do norte que roubaram as nossas terras! Lutaremos ferozmente contra os negros. Enforcaremos todos eles! Lutaremos contra quem está levando à ruína e à desonra os estados da Confederação. O nosso sonho, vocês sabem, é nos separar do Norte. Pois bem, daqui a pouco esse sonho se tornará realidade. Muito em breve, teremos o ouro para comprar as armas que o novo Exército do Sul empunhará. Com esse ouro, destruiremos os nossos inimigos e os empurraremos de volta aos esgotos de onde saíram. Eu juro solenemente. Confiamos na sua palavra, General Bedford! O senhor nos conduzirá à vitória! Poucos instantes depois, o destino da Confederação está nas suas mãos, Conrad Portman. Traga-me esse ouro. Se a sua missão tiver sucesso, em poucos meses o Sul se transformará em um inferno de sangue e chumbo para nossos inimigos. Agora vá, Portman, e que Deus o abençoe. Voltarei com ouro, General. Senhores, montem em seus cavalos! Pela Confederação e pela Ku Klux Klan! Algumas semanas depois, em Fort Smith, Arkansas, transformado em prisão militar para prisioneiros de guerra sulistas. Fim da viagem, minha gente. Vejam aquilo, Capitão Buchanan. Acaba de chegar um novo carregamento de carne humana. Talvez alguns deles sejam nossos conhecidos. Calado, Ince. Trabalhe e não deixe o cimento secar. Odeio esse focinho negro. Se pudesse, viraria um balde de cimento em cima dele. Calma, Ince. Se tivermos sorte, em breve vamos estar livres desse carcereiro. Alegria, amigos. Daqui a pouco trocarão de gaiola. Continue a bancar o engraçadinho, Vandia. Mas quando eu sair da prisão, vou te encontrar e transformar em comida para vermes. Comida para vermes? Não conte com isso, ladrão de galinhas. Quando sair da prisão, vai estar tão velho que não aguentará segurar um revólver. Deixe falar, Kit. Vão pagar duramente pela patifaria que cometeram. Tex Wheeler e Kit Carson, bem-vindos ao Fort Smith. Eu só esperava vocês amanhã. Conseguimos ganhar um dia. Melhor assim, não é, capitão? Trouxemos três perigosos bandidos. São desertores do exército e cometeram o terrível erro de assaltar um banco no nosso território.
Querem dividir comigo o pouco que minha modesta mesa oferece? Proposta aceita, mas tomara que sua mesa seja menos modesta do que você afirma. Esse convite é um grave erro, capitão. Kit vai saquear a sua despensa. Difamador! Confesso que fiquei surpreso quando soube que eram vocês que escoltavam esses bandidos pra cá. Diacho, os dois Rangers mais famosos se incomodando em escoltar ladrões. Não sei se eu e Kit somos mesmo famosos como diz, capitão. O fato é que somos Rangers como todos os outros. E quando as circunstâncias exigem, também fazemos trabalhos mais humildes. E também desagradáveis. Escoltar esses infelizes trancados numa gaiola, debaixo de um sol escaldante, foi uma triste experiência. O que está feito, está feito. Vamos à mesa. Espero que meu cozinheiro possa te consolar, Carson. Também espero. Avise os rapazes para estarem prontos. Nelson está entrando no paiol. Abra a porta, soldado. Tenho uma mensagem urgente para o chefe da guarda. Salve, sargento. Quer jogar pôquer conosco? Espere! Que diabo! Mais 5 minutos e eu estarei morto ou fora deste inferno. Caro cozinheiro, já que posso escolher, aí vai o menu. Feijão, um bife gigante com batatas fritas crocantes e uma torta de maçã. Meu Deus, desde quando não comem? Eu avisei, capitão. Tudo certo, rapazes. Cuidado, velho beberrão. Mais um jarro de cerveja e você cai para trás. O teto está desabando. Fora daqui, depressa. E o capitão? Infelizmente não podemos fazer mais nada por ele. Puxa, ouviram? Aquele focinho negro conseguiu explodir o paiol. Força, pessoal! Vamos cair fora! Alarme! Os prisioneiros estão fugindo! Socorro! Que explosão! É a nossa deixa! Os prisioneiros estão atacando os homens. Se conseguirem tomar as armas deles, seremos massacrados. Vamos manter a calma, tenente. São muitos para nós. Darei ordem de abandonar o forte. Chega! O medo é um mau conselheiro, homem. Soldados! Desçam todos para o pátio. Mas, sargento... Não seria melhor permanecer nos bastiões e atirar nos prisioneiros que tentarem atravessar o pátio? Sinto muito, irmãos. Não tenho tempo para discutir. Nem norte, nem sul. Só queremos ser livres.
Tenente, reúna os seus soldados e cubram os portões que dão pro pátio. Sim, senhor. E obrigado pelo tapa. Me sinto melhor agora. Ouviram? Todos comigo! Depressa, molengas! Temos que passar pelo muro antes que meus colegas se reorganizem. Lá está o maldito do Carson. Promessa é dívida. Vou esburacar as tripas do miserável. Peste! Muito precipitado, amigo. Soldados! Fogo à vontade! Vamos! Andem logo! Ótimo! Já estão descendo do muro! Se algum soldado aparecer, vamos enchê-lo de chumbo em nome da Ku Klux Klan! Minha cabeça! Ei, o quê? Sargento Nelson? Não, não é possível! Nelson, Judas maldito! Deem cobertura e matem o negro! Capitão Franklin Buchanan. Quem de vocês é Portman? Portman está à nossa espera perto do rio. Venha, escondemos os cavalos entre as árvores. Para onde estamos indo? Pro rio Arkansas. Quando atravessarmos a salvo. Enquanto isso, em Fort Smith, os prisioneiros sobreviventes se rendem aos soldados. Parem! A gente se rende! A festa acabou. Hoje vai haver fila para descer ao inferno. Tenente, preciso falar com o senhor. Mais tarde, cabo. Agora separe os mortos dos vivos. Senhores! Foi o Sargento Nelson quem ajudou Buchanan e o seu grupo a fugir do forte. Eu os segui, mas atiraram em mim do bosque, onde pelo menos 4 homens estavam à espera. Acho também que foi Nelson quem explodiu o paiol. Agora não posso fazer nada. Com os poucos homens que me restam, tenho que estabelecer a ordem do forte. Usem o telégrafo e avisem os outros postos militares da fuga daqueles homens. Nada feito. O escritório telegráfico ficava ao lado do paiol e foi destruído. Imagino o que está zumbindo no seu cérebro, parceiro. E confesso que não gosto de nada. Tenente, me empreste 4 soldados. Carson e eu seguiremos os rastros dos fugitivos e tentaremos capturá-los. Era o que eu temia. Deixe-me ir com eles, tenente. Conheço todos os caminhos deste território. Não vou permitir que aqueles canalhas fujam impunemente. Mais tarde, depois de reunir provisões, Tex, Carson e 4 soldados deixam o forte. Cabo Isaías Washington, mostre o local no bosque de onde atiraram em você. Sim, senhor. A
Aqui estão os rastros. Se calculei bem, 9 cavalos e 9 homens. Vão direto pro rio. 2 horas depois, no rio Arkansas. Obrigado, senhor Portman. Graças ao senhor, somos homens livres de novo. Nada de agradecimentos. Lutamos pela mesma causa e nutrimos o mesmo ódio pelos nortistas. Isso é o bastante para mim, capitão. Pegue 2 roupas. Quando se livrar desses farrapos que veste, vai se sentir melhor. Senhor Portman, se me entregar o que combinamos pelo trabalho, eu vou embora. A clã não costuma recompensar os traidores, e muito menos os negros. Diabo, eles são da Ku Klux Klan. Traí por dinheiro, mas acho que esse dinheiro está virando uma corda no meu pescoço. Respeite o acordo com o Sargento Nelson, por favor. Eu lhe dei a minha palavra de honra. Quando um focinho negro está envolvido, a honra não existe. Cão maldito! Acabe com esse negro, Brisa, e pendure o corpo numa árvore. Estúpido assassino fanático. Não há lugar pra você no sul que eu sonho. Não podemos fazer mais nada por aquele homem, capitão. Pode fazer alguma coisa sim, Hutchinson. Reze por ele em silêncio, enquanto penduram o cadáver. Ouvindo disparos à distância, Tex e seus companheiros incitam os cavalos com a esperança de surpreender os fugitivos ainda na margem do rio. Mas, naquele exato momento... Força! Vamos subir na balsa! E as armas? Sem armas não seguiremos, e vocês nunca encontrarão o ouro! Maldito imbecil! Infelizmente, ele está com a faca e o queijo na mão. Brecha, entregue armas e munições ao Capitão Buchanan e seus homens. Portman! Homens a cavalo estão descendo rumo ao rio! Danação! Demoramos demais aqui! Todos na balsa, depressa! Ei! Esperem! Estamos aqui! Queriam nos deixar, miseráveis! Aquelas cascavéis estão escapando! Protejam-se e respondam ao fogo! A esta distância, o revólver não adianta. Me empreste seu rifle. Já está carregado. Esta é uma partida onde não se pode ficar pra trás, amigo. Por que essa cara? Não podíamos deixar Storm nas garras dos casacas azuis.
a vida de Storm no lugar da nossa. Acho que fiz a escolha certa. Que tipo de gente é essa? Mataram um companheiro como um cão raivoso? Vou pegar aquele homem antes que a correnteza o arraste. O sujeito mergulhou no rio! Vamos mandá-lo pro inferno! Continue a atirar até Tex desaparecer nas águas! Cessem o fogo! Cessem o fogo! Já está fora de alcance! Meu parceiro precisa de ajuda. O sujeito pegou Storm. Calma, Oxman. Os mortos não falam. Vamos cortar as cordas. A correnteza levará a balsa à outra margem e aqueles nortistas não poderão nos seguir. Cortadas as grossas cordas que ligavam as margens, a balsa é arrastada pela correnteza. Este não é um dos prisioneiros fugitivos. Para que pescou esse cadáver? Não quis deixá-lo para os peixes? Vamos esvaziar os bolsos dele, resmungão. Podemos encontrar algum indício que nos ajude a descobrir de onde veio o nosso amigo. A etiqueta revela que este tabaco foi comprado em Pulaski. E, se não me engano, essa cidade fica no Tennessee. Este capuz deve ser um presente do diabo em pessoa. Pessoal, lembro a vocês que há mais membros da maldita clã no Tennessee que coiotes no Arizona. A Ku Klux Klan! Bem, agora sabemos quem ajudou Buchanan a fugir da prisão. Só nos resta descobrir que caminho seguirão para voltar à ratoeira deles. Mas há algo que não se enquadra. O cúmplice deles é um negro. E os negros fogem da Ku Klux Klan como o diabo da cruz. Tem razão, Sr. Carson. Mas parece que o Sargento Nelson não conseguiu fugir. Aqueles cães raivosos também mataram o dono da balsa e a família dele. O bom Deus não devia permitir que uma mãe desse à luz feras como essas. Ei, pelo menos sabemos que tipo de monstros estamos caçando. Vamos acender uma fogueira para secar as roupas, Tex. Enquanto eu me seco, cavem as covas para toda essa gente. Pouco depois... Para chegar ao Tennessee, Buchanan podia escolher entre dois caminhos. O primeiro fica acima do rio, mas é perigoso para ele porque há muitas guarnições de soldados. O outro segue rumo ao norte, através dos pântanos. Para segui-los, teremos que atravessar o rio. Aqui onde estamos, o rio é muito profundo e vamos perder tempo construindo uma jangada. Não será necessário. A um dia daqui, fica o povoado de Agorn. Ali há uma balsa. Além disso, já estaremos na estrada para os pântanos. Ouça uma manada de vagabundos.
propõe um plano que até Napoleão invejaria. Vejamos o que tem a dizer, velhote. Alguns minutos depois, segundo o plano de Carson, os três soldados começam a descer ao longo do rio Arkansas para avisar as guarnições nortistas por lá estabelecidas sobre a fuga dos prisioneiros. Enquanto isso, Tex, Carson e o cabo Isaías sobem o volumoso rio com a intenção de seguir depois o caminho dos perigosos pântanos. Naquele exato momento... Cuidado! A correnteza está nos arrastando para a margem com muita violência! Quieto, cavalinho! Logo estaremos em terra firme, eu prometo! Chegou a hora de falar claro, Buxanã! O caminho até o Tennessee é longo e os nortistas vão estar em cima da gente como cães de caça. Se eu morrer, não haverá problema algum. Mas, e se você perder a vida? Nesse caso, eu levarei para a sepultura o segredo do esconderijo do ouro da Confederação que consegui em Vicksburg. Não é o caso de brincar com isso? A Clã confiou em você. Acreditamos no que nos contou nas suas mensagens. Bem, só acreditaram quando encontraram os dois lingotes de ouro no lugar que indiquei, não é? Não nego, mas você também deve admitir que arriscamos as nossas vidas para tirá-los da prisão. Só lhe peço para confiar na gente e dizer onde está o ouro. Queremos dividir o seu segredo por caso de acontecer algo com você. Nada feito. Não direi nada. E nem irei com vocês ao Tennessee. Está bem. Iremos juntos à fronteira com Oklahoma e lá pegaremos o ouro. Depois, cada um segue seu caminho. Ouviu o que o amaldiçoado diz? Já não quer contar onde está o tesouro. Me dá vontade de atirar nele. Cuidado com o que diz, cabeça de galinha. Se ofender de novo, Capitão Buxaná, costuro sua boca com chumbo. Vejamos se é capaz. Nossa! Malditos! Malditos bastardos! Mande seus homens deporem as armas, Portman! Ou será o primeiro a viajar pro inferno! Atenção! Vamos bater contra a margem! Todos pra terra! De gestos bruscos, Portman, e mande seus capangas esfriarem a cabeça. Sob a ameaça do revólver de Buchanan, o sórdido Portman consegue convencer seus homens a ouvir o capitão. Lamento pela morte de seu companheiro, mas ele ia matar Kendall. Sem saber que todos nós precisamos de Ince, Hutchinson e Kendall se quisermos que o ouro da Confederação passe para as mãos da Ku Klux Klan. Capitão Buchanã, a sua ideia de prosseguir até o Oklahoma em vez de voltar ao Tennessee equivale a nos pedir para subir voluntariamente no cadafalso. Conversa! Vocês acham que não conseguiremos atravessar dois estados sem que as tropas nortistas saltem sobre nós? E que nunca chegaremos no Tennessee com 30 caixas cheias de lingotes de ouro. Mas estão errados. Nos anos em que fiquei apodrecendo naquela prisão infernal, tive tempo de preparar um plano perfeito. Sigam minhas ordens e eu provarei que ninguém poderá nos deter. Mas, se decidirem não vir conosco, digam logo e nos despediremos pacificamente. Maldito idiota! Está louco se pensa que vai pegar o ouro sozinho? Ok, confiamos em você, capitão. Toque aqui. No fundo, não devemos esquecer que lutamos pela mesma causa. Um aperto de mão entre dois coiotes. Ficaremos de olhos abertos. Chega de perder tempo. Temos uma longa cavalgada até o Algorne
e de lá a fronteira com Oklahoma. Horas depois, a algumas dezenas de quilômetros do povoado de Ogorn. Se cavalgarmos por toda a noite, chegaremos à cidade antes do dia clarear. Toda noite? Pela barba do profeta, estou com uma dor danada no joelho. Reumatismo, arterite, para um velho em ruínas como você, só há o embaraço da escolha. Bah! Estou em melhor forma que você. Isaías, tem algum lugar perto onde possamos nos abrigar da chuva? Chuva? Mas o céu está limpo. Meu caro jovem soldado Isaías, com previsões climáticas não se brinca. O Quachar das Rãs concorda com o que meu joelho diz. Vai chover, e forte. Preparem-se para um banho daqueles, pessoal. Há uma fazenda abandonada a 3 quilômetros daqui. Se o telhado não desabou, será um bom abrigo. Conhece? Não diga asneiras. Um deles é negro e veste o uniforme da União. Se eu tivesse conhecido no passado, já estaria apodrecido no inferno. Parece que vão para a fazenda de Samuel. O que acha de suas armas e cavalos? Acho que devemos ir logo ou poderão escapar. Pouco depois. Se essa sopa tiver o sabor que promete a fumaça, farei uma recomendação para que o promovam, Isaías. É uma receita que aprendi com minha mãe. Comida para escravos. Mentira! Não há mais escravos. Portanto, não há mais comida para escravo. Bem, espero que goste. Chifres de Satanás é quase melhor que um bife. Um caldo insípido, mas meu parceiro quer deixar Isaías contente. Velho coração generoso. Isaías, que relacionamento o Capitão Buchanan tem com os três prisioneiros que fugiram com ele? Quando a guerra terminou, Buchanan passou a liderar um bando de rebeldes. Andavam pelas cidades procurando convencer o povo a não se render. Buchanan apelava para o orgulho do Sul. Estimulava as pessoas a se organizarem para fazer frente aos comerciantes do Norte que roubavam as terras. Um dia, Buchanan foi capturado, processado e condenado à prisão. Por anos comportou-se bem em Fort Smith. Não tinha amigos e parecia sempre só com seus pensamentos. Até que, há alguns meses, tudo mudou. Primeiro, ele estreitou amizade com Kendall e Hutchinson, dois soldados do Sul como ele. Depois, aproximou-se de Ince até conquistar a confiança dele. E Ince passou a segui-lo por toda a parte, como um cãozinho. Além disso, circulavam boatos de que Buchanan pagava o Sargento Nelson para mandar suas cartas sem passar pela censura. E foi o próprio Nelson que escolheu Buchanan e seus amigos para trabalhar no muro da prisão. É fácil entender que Buchanan corrompeu Nelson para que ele entrasse em contato com a clã e preparasse a fuga.
deve ter sido assim mesmo. O que não entendo é porque Buchanan escolheu aqueles três homens e não outros mais capazes do que eles. O que foi, Kit? O joelho ainda está doendo? Não. Estou procurando uma resposta para a pergunta de Isaías. Tome mais sopa, Sr. Carson. Talvez faça seu cérebro funcionar melhor. Peste! Está chovendo chumbo! Viu? Acertei o negro! Diga que sou bom! É um idiota, isso sim! Agora alertou os outros dois! Teremos mais trabalho! Atenção, meu velho! Vou atirar contra as vozes, enquanto você dispara contra os clarões das armas deles. Está bem, Dex. Rendam-se! As chamas da fogueira traem a sua presença! Para nós, é tiro ao pombo! Continue a falar, espertalhão. Me dá uma grande ajuda. Joguem as armas no chão! Por Satanás! Os nortistas acertaram Jonathan! Obrigado por me avisarem onde estão, abutres. Está ali! Errou! Alguns minutos depois... Pelas roupas que vestem, não parecem homens de Buchanan. Acho que eram simples ladrões oportunistas. Lamento pelo pobre Isaías. Começava a me afeiçoar a ele. Por acaso está falando de mim, Sr. Carson? Senti uma pancada forte no peito e desmaiei. Depois, olhem. Felizmente a bala perfurou a panela e perdeu toda a força de penetração. Sangue de Satanás! Bem-vindo entre nós, garoto. São os que atiraram em mim? Eles mesmo? Tinham más intenções e acabaram mal. Conhece algum, Isaías? Não. E não parecem rebeldes. Estes bosques ainda estão cheios de pequenos bandos de ex-soldados que sobrevivem roubando e matando qualquer um que cruze o caminho deles. Parou de chover e a noite se iluminou. Vamos enterrar esses infelizes e retomar a viagem. Quanto à sua panela, Sr. Carson... Comprarei uma nova assim que chegarmos a... Deixe pra lá, rapaz. Eu mesmo furaria 100 panelas pra ter você de volta. Naquela mesma noite, perto do minúsculo povoado de Ogorn... Tomara que o pântano os devore. Só pode ser um bando de fora da lei pra cavalgar com tanta pressa em plena noite. A esta hora, gente de bem fica em casa, se embebedando pacificamente. Às primeiras horas do dia, na balsa do povoado de Ogorn... Amigos, ontem à noite, algum de vocês viu um grupo de cavaleiros seguindo para os pântanos? Eu não vi ninguém! Nem eu! Isso é ruim! Se foram por outro caminho, a coisa pega! Querem um conselho? Vão falar com o velho Hannibal, que vive fora do povoado! Se esses homens tomaram atalho para os pântanos sem passar pelo povoado, ele com certeza percebeu. Obrigado pelas informações, amigo. Obrigado a vocês e boa caçada. Viu, Tex? Essa gente se afunda na miséria. É verdade, Sr. Carson. Depois do desastre da guerra, a vida nesses territórios ainda não se recuperou.
Lá está o barracão do velho! Alto lá, forasteiros! Estão atravessando as minhas terras sem convite! Viemos para fazer algumas perguntas, Sr. Hannibal, e para pagar em dólares de cara as suas respostas. Ah, conversa interessante! Quantos dólares por cada resposta? Sim, passaram 7 cavaleiros a todo galope, mas não foram pela estrada batida por todos os viajantes. Eles seguiram direto ao coração do pântano. E que Deus os ajude. Querem um gole de uísque? Eu mesmo faço. O pântano é perigoso? Perigoso é pouco. Um pântano fedorento, infestado de areias movediças e de serpentes venenosas. Nem quem vive aqui se arrisca a entrar naquela podridão. Como eu dizia, aquele pântano é a anticâmara do inferno. Deus do céu, esta bebida diabólica está corroendo as minhas tripas. E então? O que achou do meu uísque? Acho que derrubaria até Satanás. Mesmo assim, quero 2 cantis dessa porcaria. Finalmente alguém que entende. Há poucos como você por estas bandas. Com estas, vai viver por 100 anos, senhor. Acabei de ordenhar sua vaca, Hannibal. Há muito que eu não vi um leite tão cremoso. Ganhou um prêmio, soldado. Tome uma boa talagada. Coitado, não sabe o que o espera. Pegue, suas informações vão nos ajudar muito. Agora cuidem do soldadinho. Não me parece um grande bebedor. Uau, quanta história por causa de um uísque forte. História, hein? Experimente beber deste esquenta-tripa, senhor super-homem. Me dê. Tem bom sabor, mas é meio fraco. Peste! Você tem canos de aço no lugar das tripas? Naquele exato momento, no pântano... Ao diabo, esses malditos mosquitos! Não se lamente! Neste momento, nosso amigo Portman está muito pior. Atenção! Todos atrás de mim se não quiserem acabar nas areias movediças! Que o céu te fulmine, Buxanã! Já me custou 2 homens! E agora me obrigou a deixar Alckmin e Farnum cuidando dos cavalos! Tenho a impressão que está tentando se livrar de nós! Nada de maus pensamentos, Portman. Não vou tentar enganá-los. Eu lhe dei a minha palavra de oficial confederado. Demônio, será que sabe ler pensamentos?
Preciso de sua gente da clã para armar o sul e expulsar das nossas terras os abutres nortistas. Não menti quando lhe indiquei o local onde enterrei aqueles dois lingotes de ouro. Agora estou levando você onde escondi o resto. 30 caixas cheias de ouro. Esse tesouro nos permitirá comprar rifles, canhões, todo o necessário para reconstruir um novo exército e ir à forra. Você me leva onde está o ouro. Depois eu lhe faço barba e cabelo, idiota. Com esse ouro, comprarei as terras que me foram roubadas e reconstruirei a casa dos meus antepassados que esta estúpida guerra pôs no chão. Com esse ouro, voltarei a ter uma grande fazenda, como meu pai e antes dele, meu avô tinham. Vamos descansar, falta pouco. Senhores, um brinde à Confederação dos Estados da América. Um brinde a Conrad Portman. Enquanto isso, nos rastros dos fugitivos... Como se sente, soldado? Melhor que antes, senhor. O enxame de vespas que zumbia na minha cabeça se aquietou. Atenção, pessoal. Os rastros são frescos e não gostaria que caíssemos numa emboscada. Oba! Esta noite vamos ter pato assado para o jantar. Nem por sonho. Um disparo poderia alertar Buchanan e os seus companheiros. Vejam aquela coluna de fumaça, amigos. Quero ser mico de circo se daqui a pouco nossos rifles não vão cantar. Os três parceiros avançam a cavalo ainda por 3 quilômetros. Parem! Desmontar! Santo Deus! Pai! Ali atrás! Tem homens brancos armados! Os rifles! Calma, amigos! Nós somos... Baixe! Deus Todo-Poderoso! Vamos cair fora! O medo torna essa boa gente muito perigosa! Fogo! Fogo nesses malditos escravagistas! Faremos amizade outro dia! Adeus, pessoal! Foram embora! Nós os expulsamos! Peste! Perdemos tempo precioso! Agora, vamos procurar encontrar os rastros de Buchanan antes que seja tarde demais! Naquele exato momento... É aqui! Chegamos! Vê alguma coisa, Hodgkinson? Sim! Vejo mosquitos! Milhões de mosquitos! E começo também a pensar que Buchanan ficou louco. Lá embaixo, atrás do capinzal, eu lhes apresento o ouro dos confederados. Oh, incrível!
Força! Vamos retirar os planos do Vingança do Sul! Agora vão entender por que escolhi esses três homens para levar na fuga! Kendall é um perito em máquinas a vapor. Antes da guerra, trabalhava no rio Mississippi a bordo de um navio. Hutchinson é um artilheiro e, pelo que eu vi, o melhor. E, finalmente, Ince conhece as correntezas e os bancos de areia do rio Arkansas como a palma da mão. Eles vão ressuscitar o Vingança do Sul. Uma vez engraxadas as engrenagens das máquinas, em poucas horas seremos capazes de iniciar a nossa viagem ao longo do rio Arkansas até a confluência com o rio Mississippi. E o ouro? Vai ver! Chifres de Satanás! Coragem! Podem entrar! E esses cadáveres, Capitão Buchanã? São... eram marinheiros deste navio. Matei todos eles. Mas, antes de me condenar, ouçam a minha história. Tudo começou em agosto de 1863, durante a campanha do General Grant para se apossar de Vicksburg. Os barcos encouraçados nortistas navegavam livremente no rio Mississippi sem que os nossos canhões pudessem detê-los. A estratégia de Grant visava destruir as nossas forças em Memphis e depois assediar o vilarejo fortificado de Vicksburg, fechando o nosso exército numa tenaz destruidora. Com o meu barco encouraçado, consegui frustrar a vigilância dos navios nortistas que bloqueavam Vicksburg e, por duas semanas, naveguei ao longo do Mississippi lutando e fugindo, perdendo parte dos meus homens a cada confronto. Mas o objetivo principal dessa louca empreitada era salvar o ouro da Confederação, aquele ouro que nos permitiria continuar a lutar contra a maré de homens e canhões com os quais o norte nos aniquilava. Finalmente, consegui chegar ao rio Arkansas e subi na direção da fronteira com o estado de Oklahoma. Mas, àquela altura, eu já sabia que o Sul tinha perdido a guerra. Procurei um local adequado para esconder o Vingança do Sul. E qual melhor refúgio do que este pântano hostil e insalubre? Mas a tripulação se amotinou. Os homens queriam o ouro. Eles o consideravam uma legítima e ótima recompensa por todos os sofrimentos que passaram. A cobiça os cegava. Não queriam entender que aquele tesouro representava o futuro do nosso país. Assim, fui obrigado a matá-los. Em seguida, saí do pântano levando comigo 4 lingotes de ouro. Enterrei 2 lingotes e com os outros 2 consegui armar um pequeno pelotão com o qual conduzi ações de guerrilha contra os nortistas. Até que nos armaram uma emboscada e mandaram meus companheiros pro inferno. E eu, para apodrecer na prisão de Fort Smith. Ninguém conhecia o meu segredo e comecei a temer que a morte me alcançasse antes de poder devolver o ouro à Confederação. Mas o meu verdadeiro problema era quem em particular? O Sul estava devastado, desmembrado, seus generais e seus líderes políticos assassinados ou, como eu, na prisão. Foi quando li aquele jornal que falava da Ku Klux Klan e dos corajosos que se rebelavam contra os nortistas. Foi então que decidi que entregaria o ouro à Klã, aqueles que representavam a última esperança do Sul. Depois,
corrompi o sargento Nelson para que fizesse chegar até vocês o meu mapa com a localização dos dois lingotes de ouro. E arquitetei o plano para fugir de Fort Smith com a ajuda de Nelson. Quanto ao ouro, cujo pensamento tanto atormenta, siga-me, Sr. Portman. Aí está ele, adormecido nas suas caixas, embaixo do carvão. As caixas! Aqui está uma! Santo Deus! Este ouro será todo meu! Chega de palhaçadas! Lembrem que ainda falta o trabalho mais duro! Tirar a vingança do sul deste pântano fétido! Também vi, camelo velho. São as pegadas dos cavalos dos nossos amigos. Melhor preparar a artilharia. Todos ao trabalho, pessoal! Vamos pôr esta carcaça velha em movimento! Alguns quilômetros dali. Tomara que aconteça algum acidente com Buchanã e seus capangas. Daria um barril de cerveja para saber por que se enfiaram neste lamaçal fedorento. Nenhum de nós sabe a resposta, senhor encrenqueiro. E não vamos saber enquanto não os alcançarmos. Sai daqui, amigo! Força! Diabo! Essa lama deixa os cavalos nervosos! Segure firme o cavalo! Ou vou ter que te ensinar a cavalgá-lo? O quê? Quieto! Não! Ouviu? E como? Estou sentindo o cheiro de chumbo quente chegando! Diabo, um soldado negro já está morto. Peste, força, Kid. Porra, o
um negro a menos nesta terra! Atenção! Não estava sozinho! O cavalo não aguenta passá-lo e perdi o ritmo. O que está escapando a pé, meu? Fique com o gorducho. Pela barba do profeta, onde se meteu, filho do demônio? Desapareceu. Folhas mortas ou... Vá pro inferno, Yankee maldito! Por pouco esse rapaz não me apaga. Ele não sabia que quanto mais alto, maior o tombo. Areia movediça! Socorro! Pare, amigo! Agora vamos ajudar o barrigudo! Socorro! Socorro! Pare de berrar como um bezerro desmamado e segure esta corda! Apavorado pelo medo da morte, Oakman segura a corda desesperadamente, puxando-a em sua direção. Imbecil! O que está fazendo? Pare de puxar! Ou nenhum dos dois sairá! Obrigado! Obrigado! Ufa! Obrigado, amigo. Lhe devo a vida. Mas você não ajudou nada. Eu lhe pagarei bem. E já. Peste. Oh! Ei! Oh! Oh! Porco Yankee! Vou quebrar o seu pescoço! É cedo pra cantar vitória? Oh! Com essa banha, não é fácil te fazer beijar o chão. Quer mais? Agora é a minha vez, Ian. Desta vez é o fim. Está bem? Faça seu voo. Nordista maldito! Venha comigo pro inferno! Não! Não! Não!
Salvá-lo das areias malvediças para depois ter que matá-lo a tiros. Você me obrigou a isso, idiota. O que tem de quebrado, Isaías? Não vai acreditar, Sr. Carson, mas ainda estou inteiro. Ei, quem é aquele? É o meu velho parceiro, coberto de lama dos pés à cabeça. O meu morreu, e o seu? Estão viajando juntos pro inferno. Conheceu o rapaz? Nunca vi, senhor. Devem ser dos sentinelas, o que significa que Buchanan e seus piolhos não estão longe daqui. A cavalo, Kid! Chegaram! Eu também vou! Esperem por mim, senhores! Siga as nossas pegadas, Isaías! E traga os cavalos com você! Se os seus dois homens não aparecerem, teremos que ir pegá-los. Talvez estejam à nossa espera na margem do pântano. O silêncio deles me preocupa. É um daqueles estranhos navios de guerra, de ferro. Peste! O capinzal diminuiu e agora ficamos expostos. Depressa, Kit! Vamos nos esconder! Só espero que não seja tarde demais! Acho que vi Ockman e Farnu no meio do capinzal! Nada disso! São os dois Rangers que escoltavam os prisioneiros ao forte! Os mesmos que atiraram em nós na travessia! Vamos acertá-los antes que saiam do nosso alcance! Barriga no chão, meu velho. Se não quiser levar chumbo. Todos atrás da torre. Aqui estamos descobertos. Vamos sair daqui. Leve o barco pro centro do rio. Me ajude! Acertaram a minha perna! Que pena! Quase acertei aquele mal encarado! Puxa, não que se dane! Eu quero salvar a minha pele! O encouraçado vai para o centro do rio. Te ajudo, capitão! Mande cessar fogo! Não podemos mais atingi-los, nem eles a nós! Que o céu os fulmine! Perdemos a partida! Não dá mais para alcançar aquele maldito barco! Tem certeza, velho pessimista?
Pegue a sua cela e vamos nos reunir ao bom Isaías. Posso saber o que está matutando? Logo vai saber. Mais tarde, depois do jantar, Tex explica o seu plano de ação. Temos 7 cavalos. Montaremos alternadamente para que nenhum caia de cansaço. A minha ideia é ultrapassar o barco, alcançar um dos fortes que protegem o rio e avisá-lo da chegada do encouraçado. Eles o afundarão com as suas baterias. Impossível, senhor Wheeler. Nos fortins não há nenhum canhão capaz de levar a pique aquele barco. Quando a guerra acabou, o exército nortista desmantelou as baterias de grande calibre e as levou para o norte. Deixaram ao longo do rio somente algumas peças leves de campanha. Isaías tem razão. Seremos como moscas atacando um urso. Um momento! Talvez haja uma chance. Acabo de lembrar que um grande canhão foi deixado no povoado fluvial de Russellville. Uma das rodas quebrou e... Continue a história enquanto cavalgamos rumo a essa cidade e seu canhão. Em vez de consertar a roda, preferiram abandonar o canhão. Tomando o atalho para as montanhas Boston, chegaremos a Russellville antes daqueles patifes da Ku Klux Klan. É... E daremos a eles uma acolhida inesquecível. Naquele exato momento, rio abaixo... É um ferimento leve, capitão. Não terá problemas. Por falar em problemas, quer saber o que penso? Acho que é um erro continuar ao longo do rio agora que nos descobriram. Seria mais sensato abandonar o navio e enterrar o ouro. Depois, vamos procurar cavalos e voltar ao Tennessee em busca de reforços. Não diga asneiras, Portman. Os dois Rangers não representam nenhum perigo. Antes que encontrem uma estação telegráfica, já estaremos a salvo. Quanto ao exército... Vão nos procurar justamente nas estradas que levam ao Tennessee. E não há um só canhão ao longo do rio que possa afundar o Vingança do Sul. Concordo com você, capitão. Mas lembre que, para continuar a viagem, temos que fazer uma provisão de carvão e víveres. Tudo previsto, Kendall. Amanhã cedo chegaremos ao povoado de Van Doren. Lá encontraremos tudo o que precisamos. Continua a achar que ficar no rio é pura idiotice. Francamente, não me importo nem um pouco com o que pensa. Aliás, considero encerrada a discussão. Mas eu ainda tenho algo a dizer. Oh! Ah! Isto é por ter fugido como um covarde. Negando ao meu capitão a ajuda pedida. Faça isso de novo e eu gravarei em sua memória uma marca no cabo do meu revólver. Algumas horas depois, da margem do rio, caem as primeiras sombras da noite. Força, velho centauro! Chegou a hora de mudar de cavalo. E acho, não podíamos mesmo pedir mais esforços a estes nobres quadrúpedes. É verdade, ganharam a liberdade. Por que todos esses trejeitos, Isaías? Porque estou mal, senhor Wheeler. Eu me alistei na infantaria porque tenho um problema nas costas muito delicado para suportar o castigo de uma maldita cela. Beba um pouco desse péssimo uísque, rapaz. É um veneno que o anestesiará. Obrigado pela preocupação, senhor Carson. Mas acho melhor deixar minhas tripas em paz. Pelo menos elas.
No dia seguinte, no vilarejo fluvial de Van Buren. Ei, olha lá no rio! O que é aquilo? Pessoal, vem eu ver! Poderíamos falar com essa gente, explicar que somos homens do sul como eles, que precisamos de ajuda. Mas, infelizmente, não podemos perder tempo com conversa. Se os aterrorizarmos, aceitarão logo as nossas exigências. E é o que faremos. Fogo! Podem crer, dois tiros de canhão valem mais do que mil palavras. Ince, encoste no cais. Pode ser como diz, capitão, mas nós somos soldados e não bandidos. Não devia esquecer isso. Quero todos presentes aqui, senão destruiremos o povoado. O que vamos fazer? Vamos obedecer. São eles que têm o canhão. Chega de tiros e ameaças. Digam o que querem de nós. Queremos toda a lenha que prepararam para o inverno. Melhor ainda se também tiverem carvão. E víveres para pelo menos uma semana. Só isso? É generoso, senhor. Outra gracinha e estouro seus miolos. São guerrilheiros confederados, não é? Bem, não me surpreende que com canalhas da sua espécie perdemos a guerra. Não provoque, Jeff Hardy. Vamos dar o que querem para irem embora logo. Naquele exato momento, a alguns quilômetros da aldeia de Russellville. Sangue de Satanás, estou em pedaços. Mais um esforço estaremos em Russellville. Mais um esforço e ficarei para sempre no cemitério dessa maldita cidade. Vamos, já podem montar. Van Buren. Poxa, nem já teve tudo o que exigiu. O que esperamos para zarpar? Se quiser mais lenha, terá que derrubar as nossas casas. Não será preciso. Talvez um dia você saiba o motivo que me obrigou a agir com tanta violência e me perdoe. Eu sou um cavaleiro do sul e prometo a vocês que em um futuro não distante,
Eu os compensarei generosamente pelo que estou lhes tirando agora. Vão embora! É tudo o que queremos de vocês! E não zombe de nós, Cavaleiro do Sul! Não tem nem o direito de cobrir com a bandeira da Confederação as suas prepotências, que vão trazer a fome e a miséria à nossa pequena comunidade. Quaisquer que sejam seus motivos, nunca o perdoaremos. Adeus, soldado do Sul. Soltem as amarras. Vamos partir. Ratkin só tinha razão. Se eu tivesse pedido ajuda, eles não teriam negado. Por que não tive confiança neles? Por que ataquei a minha gente a tiros de canhão? Algumas horas depois, na aldeia de Rosselvaio. Deus do céu, este vilarejo é mais morto que um cadáver. Pare de se lamentar, resmungão. É provável que os habitantes estejam trabalhando nos campos que vimos depois do bosque. O senhor Willa tem razão. Sinto o cheiro de alimento cozinhando. E onde há alimento, há vida. Aguda a observação a sua, meu bom inglês. Bem, pessoal, encontramos o que procurávamos. Que um raio me parta! Eu disse que era dos grandes. Grande Matusalém, para levar esse colosso até o rio serão necessários muitos braços. Isso mesmo? Portanto, temos que pensar em como arranjá-los. Acho que tenho a solução do problema. Aonde vai? Se não me engano, vai fazer um certo barulho. Tumulto. O que acha de um navio de guerra carregado de racistas da Ku Klux Klan se aproximando das suas casas? Continue falando, forasteiro! Quem são vocês? O que vieram fazer no nosso povoado? Explique vocês, Isaías. Eu nunca fui bom em oratória. O canhão funciona? Claro! Tenho o privilégio de ter sido artilheiro do Exército da União. Quando a guerra acabou, eu estava gravemente ferido e o povo desse lugarejo cuidou de mim e me curou. Assim, decidi ficar com eles e ganho a vida como professor. Não me leve a mal, mas mais do que a sua biografia, quero que me fale do canhão. Eu ia chegar lá. Tratei dele como um filho. A cada 4 de julho, eu o faço trovejar para celebrar o dia da independência. Posso lhe garantir que nunca me desiludiu. Essa é uma boa notícia, Bud McLean. Nem um passo a mais, pessoal. Ou alguém vai morrer.
Acalme seus amigos, Bard. Parem todos! Esses homens querem falar algo importante para nós. Daqui a algumas horas, vai passar por aqui um navio encouraçado no qual viaja um bando de capangas da Ku Klux Klan. Esses bandidos querem espalhar a rebelião racista nos estados do sul e nós queremos detê-los. O que é um barco encouraçado? Devem estar armados até os dentes e prontos para nos exterminar. Não tenham medo, irmãos. Os racistas não nos encontrarão e pensarão que o povoado está abandonado. Abandonar o povoado? Não. Precisamos da sua ajuda para levar o canhão para a margem do rio. Palavras ao vento. Há cheiro de medo no ar. Escute, senhor. Eu falo em nome de todos. Não temos intenção de ajudar. A nossa lei é que os brancos resolvam os problemas deles. Lei errada, amigo. Nem todos os brancos são iguais. Por exemplo, alguns os odeiam e outros os consideram irmãos. Me envergonho de vocês! Espere, Isaías. Deixe ele falar. Nós negros, que levamos uma vida de excluídos e de miséria neste local esquecido por Deus, não temos intenção de enfrentar a Ku Klux Klan. Ou eles vão vir se vingar pondo fogo no nosso povoado e pendurando todos nós como frutas maduras nas árvores. Sacripanta! Agora é minha vez de falar! Você foi um escravo, Jacob! E como tal, já estaria morto se muitos brancos não tivessem dado a própria vida para libertar você e a sua raça. E eu agradeço a eles, mestre. Mas repito, não vou arriscar o meu pescoço de homem livre contra a clã. Canalha! Não deixarei renegar todos os nossos ideais. Não me obriga a te machucar, velho amigo. Eu não sou seu amigo e nem velho como McLane. Brigue comigo, senhor Colosso. Vai apanhar, forasteiro. Mas foi você que pediu! Só esses golpes? Quer conhecer melhor meu repertório? Será um prazer, rapaz! Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Tomara que o cabeçudo se convida logo! Chega! Me rendo! Não queria te humilhar, Jacob! Só acho que você continua a pensar e a se comportar como um escravo amedrontado e não como um homem livre que defende seus direitos. De qualquer forma, não obrigarei ninguém a nos ajudar à força, amigos. Respeito a sua decisão. Nós quatro daremos conta de levar o canhão até o rio, senhor Wheeler. Não precisamos de ninguém mais. As palavras de Isaías me agradaram e talvez deem frutos. Ao trabalho, amigos! Aqui vocês empurram! Todos juntos! Ah! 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 Ah!
conseguir, Jacob. Vamos, irmão. Pega uns dois e muitas cordas. Esses bancos não conhecem um trabalho pesado. Temos que ajudar. Até que enfim. Poucos minutos depois. Excelente posição. De agora em diante, quem passar por aqui terá que pedir licença. Vão descansar, amigos. Eu preparo o canhão para o combate. E, é claro, quando o navio chegar, eu aviso. Uma boa comida quente e 2 horas de sono é do que precisamos para recuperar a forma. Está bem. Vamos recuperar o fôlego. Vamos para minha casa. Minha mulher é a melhor cozinheira do povoado. Convite aceito, Jacob. Passadas algumas horas. Acorde, senhor! Os homens maus estão chegando no grande barco de ferro. Alguns minutos e aqueles patifes sulistas estarão ao alcance do meu canhão. E todos aqueles? Peste! Só faltava essa. Saiam daqui e fiquem no bosque. É inútil arriscar a pele. Confie em nós, senhor. Vamos descarregar uma chuva de fogo nesses canalhas da Ku Klux Klan. Foi você que disse, Tex. Essa guerra também é nossa. Escravos nunca mais! Viva a liberdade! Entendo. Boa sorte a todos. Obrigado, Texira. Se mantivermos essa velocidade, em 3 dias chegaremos ao Mississippi. Se você diz, tenho que me decidir. Com o barulho dos motores, os homens dele não vão ouvir o disparo quando eu lhe meter uma bala na cabeça. Eliminando Bunchenen, será fácil me livrar dos outros. Em seguida, levarei o barco à margem e fugirei com parte do ouro, depois de enterrar o restante. Mate o Porterman! Mate-o! E rezem a Deus Pai que eu não tenha perdido a minha capacidade de mirar! Fora! O quê? Pronto!
Chifres de Satanás! Quem desencadeou esse inferno contra nós? Que o céu me fulmine! Só fizemos um arranhão! Bartenê, você é um mentiroso! Diz que no rio não havia nenhuma posição de artilharia pesada! Controle-se, idiota! O barco é encouraçado! Não podem nos afundar! Capitão, preciso do senhor para fazer rodar a torreta! Andem, vamos ao segundo tiro! Não me desiluda, amigo. Eu lhes disse, o Vingança do Sul não afundará. Ao diabo esta carcaça velha! Não é nem capaz de explodir o navio sulista! Vamos à terceira carga, Bard. Eu e Carson vamos carregar a peça. Você mira na linha de flutuação. Menos mal que aqueles culotes ainda não responderam ao fogo. Vão fazer isso daqui a pouco. Vi que estão rodando a torreta. Agora a torreta gira sem precisar forçar. Mais veloz! Mais veloz! Fogo! Socorro! Uau! Acertei em cheio! Abrimos um buraco a bom bordo! Estão encrencados até o pescoço! É verdade, o navio está ferido, mas não morto. Agora fora daqui, depressa! Vão descarregar o canhão em cima da gente! Corram! Isto é um inferno! Nós os aniquilamos, capitão! As cargas de pólvora deles estavam perto do canhão. Depressa! Alguém venha me ajudar! Está acontecendo alguma coisa na sala de máquinas. Não se mova, Isaías. Sinto muito, Sr. Carson. Desta vez, não pude me proteger atrás da sua panela. Kendall! Que diabo aconteceu? Temos um problema, capitão! O tiro abriu uma grande brecha a bom bordo! Se não conseguirmos bombear a água pra fora, iremos a pique! Não quero te desiludir, meu jovem, mas não será esse ferimento que o levará pro céu! Não faço a menor questão disso, senhor Wheeler! Força! Força! Deixe ele conosco, senhor. Vamos levá-lo ao povoado e cuidar dele. Será que perdemos a partida, Trex? Desta vez a sorte não nos favoreceu. Para poder alcançá-los, teríamos que ter asas. Não ficarão à tona, bastardos sulistas! Só lamento não poder ver quando se afogarem! Há um caminho ao longo do rio para podermos persegui-los a cavalo? Nada feito! Nesta região não existe nenhuma estrada ao longo do rio. É impossível seguir aquele barco por terra.
Andy, fale você! Amigo Bad, você se esqueceu do vagãozinho, aquele que os soldados deixaram. É verdade, tinha esquecido completamente. Venham, amigos. Durante a guerra, construíram uma ferrovia de pequenas proporções para transporte de provisões e munições para bateria de canhões. Nesses anos, temos mantido os trilhos em boas condições e usamos esse vagãozinho para levar parte de nossas colheitas ao mercado de Conway. A ferrovia atravessa as montanhas, passando por alguns túneis escavados por um pelotão de engenheiros. Conway fica no rio, abaixo daqui. Poderão chegar lá antes do navio sulista. Ouviu, ave de mau agouro? Talvez possamos continuar no jogo. Com o que me alegro muito. Vamos encarar a realidade, Batman. A coisa mais sensata é abandonar o barco assim que for possível e esconder o ouro em terra firme. Quando a água chegar às caldeiras, explodiremos como uma bomba. O que acha, Kendall? O que acha, Kendall? Se continuarmos a bombear a água num bom ritmo, ficaremos na superfície e amanhã poderemos consertar a brecha. Certo. Estamos muito mais seguros a bordo do que em terra, caçados pelas patrulhas Yankees. Agora é a sua vez de bombear, Portman. Nisso. Chegou a hora de nos separarmos, Isaías. Foi um prazer cavalgar a seu lado. Obrigado por esses dias tão bons, Sr. Wheeler. A minha herança consiste nestes dois tanques de uísque. Se não matou antes, vai servir para amenizar a dor do ferimento. Adiós, filho. Venham, amigos. Tudo pronto, podem partir. Rezarei ao Senhor Deus para que alcancem aqueles canalhas e apliquem uma lição em nosso nome. Faremos isso, Bud. É uma promessa. Adeus. Que dureza! Entendi! Os nossos amigos ainda precisam da gente! Força! Agora sim! Cuidado, isso! Escolhos à direita! Mas não ficou louco! Com seu fanatismo, vai nos levar à morte! Pense no ouro, Hutchinson, e no que ele poderia nos dar. Se continuar a me impedir para trair o meu capitão, eu vou pendurar um lingote de ouro no seu pescoço e te jogar no rio para que seja devorado pelos peixes. Idiota! Louco idiota! Como os outros! Estamos pegando muita velocidade. Mantenha o freio à mão, Kit, ou corremos o risco de descarrilar numa curva. Raios! De que freio está falando? Está bem, nada de freio então. Quando eu disser, salte!
Senhora, tudo bem. Desta vez você que viu a coisa preta. Espere a primeira curva e depois a gente conversa. Com curva ou sem curva, resta o fato de que esta noite não é o papai aqui que faz papel de pessimista. Estamos embalados mesmo. Kit, jogue todo o seu peso contra a manivela para fazer com que perca impulso. Toca de porta! É como tentar deter um bisonte segurando pelo rabo! Vamos descarrilar! Fique pronto pra pular! Ai ai! Vamos acabar no fundo da garganta! É um salpicante! Espere que o vagonete faça a curva da ponte! Ali perderá um pouco de velocidade! Me dê a mão, parceiro! Segure firme! Situação embaraçosa, hein, parceiro? Há coisas piores na vida! Está vendo o que eu vejo lá embaixo? Sim! E sinto uma raiva imensa! Voltamos a cruzar com aqueles patifes! E mais uma vez, vou escapulir das nossas mãos, talvez para sempre! Vejo que a velha ave de mau agouro voltou! Chamas do inferno! Se está pensando em atirar uma pedra, não vejo nenhuma que possa destruir aquele monstro de ferro! Como era? Vai me contar o que está tramando ou não? É assim que confia em mim? Eu devia ter deixado você cair no rio! Pare de resmungar, coruja velha! Aqui temos tudo o que precisamos para cavar a sepultura dos coiotes da clã. A nossa sorte é que nesse canyon entram as águas de um grande afluente do Arkansas e o jogo das correntezas mantém um barco quase parado debaixo da ponte. Emende as duas cordas. Vou precisar para descer até a coberta do navio e entregar pessoalmente este presentinho a eles. Um momento, onde eu entro nisso? Acha que vou ficar aqui em cima olhando você arriscar a pele? As cordas não aguentariam nós dois. Assim eu me contento com seus aplausos. Não vou ter tempo de aplaudir. Vou estar ocupado pensando em descrever no seu epitáfio. Amarre naquela pilastra. Não aguento mais, capitão. Não adianta continuar lutando contra a água. Atkinson tem razão. Eu me enganei. Não previ que o jogo das correntezas neste ponto diminuísse tanto a navegação. Não podemos impedir que a água chegue às caldeiras. Eu estou exausto. Vou dizer a Ince para nos levar para a margem assim que for possível e encalhar o navio.
Mas vocês continuem a bombear água, ou seu ouro vai acabar no fundo do rio, Potman. Maldito imbecil! Ouviu o capitão? Mova mais rápido esses braços, homem da clã. Quero te ouvir exalar a última respiração. E se morrer, não se preocupe. Será por uma boa causa. Nós o enterraremos com seu capuz da Ku Klux Klan, Portman. Assim, não veremos mais essa cara horrorosa. Santas palavras! Quanto menos se vê uma cara tão feia, melhor é. Eu não vou esperar mais para esmagar esses besouros. Estamos quase. Estamos afundando, Izzy. Tente encostar. Enquanto estivermos embalados pelas correntezas da garganta, será impossível margear. Cansei de vocês, seus vermes. Ei, o que deu em você, Portman? Não se pode mais brincar? Tiros, capitão! Na sala das máquinas! Estes cartuchos serão suficientes. Até logo, Camilo Velho! Cuidado para não voar pelo ar também, Satanás! Vou descer e ver o que está acontecendo lá embaixo. Que acho? A corda é curta. É muito alto. Não vou recuar agora. Deus do céu, ele conseguiu! Então, Hodgkinson, por que não ri de mim agora? Não me viram. Agora, os fogos de artifício. Patife desgraçado. Sabia que terminaria assim. Ouro! Ouro! Como brilham estes lingotes! Vou jogar pela entrada de... Vai ser todo meu! A visão desse ouro o deixa tonto, não é? A nova pátria, a revanche do sul não lhe interessam. Você só quer o ouro, miserável. O que está dizendo? Quero salvar o ouro pela causa. O barco está indo a pique, eu vou tentar salvar nosso tesouro. Sei, por esse nobre objetivo, assassinou dois patriotas como Hodgkinson e Kendall. Você não vale nem o chumbo que usarei para matá-lo, Portman. Me dá nojo. Não! Está errado! Aqueles dois queriam roubar o ouro! Queriam te trair! Mentiroso e vil até o fim! Morra, verme! Não! Tenha piedade! Algo não funcionou. Os cartuchos já deveriam ter explodido. Não quero ir pelos ares também, mas tenho que... Do profeta, que explosão!
Aposto $5 que afundará antes de chegar à margem, pois eu acho que vai explodir mais. Afundando ou explodindo? Nunca vi um navio como aquele e não quero perder o espetáculo. Venham, vamos mais perto. Aquelas raptazanas podem morder. Tenho que ficar alerta. É bom aqueles dois saírem logo, se não quiserem morrer asfixiados. Cuidado, meu velho. Tem uma obra nas suas costas. Maldito! Amém. Aquele saco de astrume vai ser um banquete para os peixes. Vejamos quem mais está a bordo dessa chaleira. O idiota do pássaro nem desmaiou. Vou descer por esta escotilha. A água está subindo cada vez mais. Se não me apressar, vou me afogar e comer um rato no meu esgoto. Mas o que está acontecendo? Esses baques, o barco está batendo contra as pedras. Ui! Minha cabeça! Mal consigo ficar de pé! Ótima! Imundice humana! Onde você se meteu? Onde está você, canalha? Temos um acerto de conta! Responda, Judas maldito! Vou arrancar seu couro, seu sarmento! Verme nojento! Traiu a causa do sul! Está ali, na margem! Larga o revólver, amigo! Quem é você? Aquele que veio acabar com a sua carreira de rebelde. Enquanto isso, a água atingiu as caldeiras. Que, no fim, explodem com pavoroso estrondo. Maldição! Tenho uma bala pra você também, Ian! Morra, nordista! Não queria que acabasse assim, capitão. Por favor, satisfaça o último desejo de um
condenado à morte. Fale. Portman. É uma cobra, um traidor. Fugiu com parte do ouro confederado. Ouro? Que ouro? Força! Estamos perto! E aqueles cowboys? De que porta do inferno saíram? Não posso correr o risco de ser descoberto. Tenho que ganhar tempo, distraí-los enquanto me afasto. Caramba! Aquele navio está pior que um porco no abatedouro. Vê algum sobrevivente? Nenhum. A tripulação deve ter morrido nas explosões. Um momento. Há algo brilhante ali embaixo. Parece... é um lingote de ouro. Estou enganado ou a sorte bateu a nossa porta? Veja, tem outro aqui. Mas esses lingotes não caíram do céu. Deve ter sido arremessado daquele navio quando explodiu. E agora vou verificar se foi isso mesmo. O que quer dizer? Nem tudo está perdido. Ainda posso salvar os lingotes que tenho no saco. Peste, o que é isto? Lingotes com a marca da Confederação nas mãos de um bandido da Ku Klux Klan. Tenho que encontrar esse Portman para que me conte toda a história. Cuidado! Tem alguém! Mãos ao alto, forasteiro! Ei, olhem o que tem na mão esquerda. Não acho que vamos resolver os nossos problemas com armas, pessoal. Você é que pensa, espertinho. As armas é que vão decidir quem fica com o ouro. Força, venham comigo. Quietos. Não sou seu inimigo. Não importa quem você é, forasteiro. Diga onde estão os outros lingotes, ou te crivamos de chumbo. Grave erro me ameaçar sem motivo, senhores. Vocês me irritaram. Posso até fazer melhor. Querem experimentar? Largue as armas, pessoal! Sabe a decisão! Toma isto! Pra cima deles! Acho que meu parceiro precisa de ajuda! Peguei! Segure! Agora eu vou triturar o patife! Contra um, não há nada mais desleal neste mundo. Aguente firme, Tex. Estou chegando. Não chega, cabeça oca.
pela barba do profeta, meu parceiro perdeu as estribeiras. Rapaz, você deve ter mais ferragem que cérebro no crânio. A farra acabou, pessoal. Ouviram, meu parceiro? Concordam? Concordamos! Não tínhamos percebido que topamos com o diabo em pessoa. E você? Por que demorou tanto a chegar, molengão? Não finja. Sei muito bem que estava se divertindo. Divertindo uma ova. O dia foi muito duro e ainda não acabou. Quanta história por um banho. Tex conta a Carson o que encontrou no barco. Fala da morte e do pedido do Capitão Buchanan e da sua intenção de perseguir o último homem da clã. Você fique vigiando esses três patetas. O cheiro do ouro virou a cabeça deles. Se insistirem que era um ouro, levaram um chumbo de primeira qualidade. Podem ficar tranquilos. Um coelho teria mais vontade de lutar do que a gente. É bom ouvir isso. Para seguir o rastro do senhor da clã, vou pegar emprestado um cavalo. Boa sorte, parceiro. Quieto, amigo. Apressado, Dex monta sem perceber que o animal está ferido e começa a seguir as pegadas deixadas pelos dois cavalos de Portman. Consegui! Por Satanás! Consegui! Ignorando estar sendo perseguido, Portman decide arranjar provisões para a longa viagem que o espera. Mãe! Vem chegando branco! Pra casa, depressa! Abre a porta, negra! É surda! Abra! Idiota! Peste! Enquanto visto roupas secas, vocês três põem na mesa toda a comida que tiverem. Logo depois. Mas é impossível. Eu atirei no terceiro cavalo. Diabo. Agora te peguei, cascavel. Ei, o quê? Caramba! Beija a poeira, Yankee! Não cante vitória antes do tempo, cretino. Ainda não se livrou de mim. E quando eu alcançar, vai apanhar tanto que seus dentes irão parar nos pés. Tem gente no caminho. O capuz da clã. Isto deve assustá-los. Deixe passar! E nada de truques! Ou a Ku Klux Klan virá visitá-los esta noite! Esse casaco! Está vestindo o meu casaco! Esteve na minha cabana! Uma coincidência infeliz pra você, negro! Ah!
Me deixe passar, imbecil! Pega, irmãos! Não! Tiros e gritos aterrorizados. O canalha está logo à frente. Não! Não! Piedade! Fiquem quietos! Calma! O que é aquilo no chão? Ouro! São lingotes de ouro, irmão! Peguem o ouro, mas me deixem ir embora! Tarde demais, homem da clã! Vai provar o seu próprio remédio! Oh, não! Não resista, verme! Só vai prolongar a sua agonia! Me larga! Piedade! Piedade é uma palavra que não devia pronunciar, homem da clã! Lá está minha caça. Uma chance em mil a esta distância. Mas vou tentar assim mesmo. Outro racista da clã! Nada de bobagem, amigos. Não sou da clã. Tentou salvar esse animal. Errado. Eu represento a lei dos Estados Unidos. E será a lei que irá enforcar esse patife. A Ku Klux Klan fez muitos massacres aqui nas nossas terras. Acredito. E vou fazer de tudo para que sejam punidos. Neste país lutou-se uma guerra sangrenta para que cada cidadão tenha o direito de ser julgado por um tribunal e não linchado. Respeitem os que morreram por esse ideal. Tenho mais notícias para você, homem da lei. O racista quebrou o pescoço. Então, Deus será seu juiz. A minha missão terminou. Quanto ao ouro, fiquem com ele. E dividam com seus irmãos que moram nessas terras. Para mim, deixem apenas 2 cavalos. O senhor é generoso. Não tanto quanto vocês pensam. É ouro da confederação e em parte pertence a vocês. Vocês o ganharam trabalhando como escravos nas plantações. Que pena, nunca vou saber o resto da história. Talvez naquele navio tenham morrido homens honrados. Embora seus ideais fossem equivocados,